Olá, boa noite, sejam muito bem-vindos a mais um programa ilustríssima, hoje muito colorido, muito divertido, com a presença de vários super-heróis. Esse é o grupo Diverkids Animações. E eu conto com a presença desses oito super-heróis, que eu vou dizer o nome de cada um. Aí eu peço que levante a mãozinha para todo mundo saber quem é, né? Porque muitos estão com máscara, então o pessoal de casa não vai reconhecer. Pietro Porto. Quem é o Pietro? O Pietro é um Homem-Aranha, né, Pietro? Marlon Porto, Lúcida Silva, Joel Borba, Jonas Ducione, Robson Duarte e Letícia Ricardo, Manuele Porto. Então, esse pessoal trabalha com animação, né? Não só com animação de festas, mas também fazem um trabalho voluntário muito lindo. E eu tô aqui para conhecer um pouquinho desse trabalho. Vou começar aqui conversando com a Manuelle para ela explicar para a gente como tudo começou, Manuelle. De onde surgiu essa ideia? Bem, a ideia começou assim quando a gente começou a trabalhar com animações de aniversários infantis e surgiu a oportunidade de a gente fazer a animação do aniversário aqui do nosso pequeno Homem-Aranha, né? Em agosto do ano passado. E aí a gente comprou as roupas dos heróis, né? Algumas roupas. E começamos a animar, né, festas infantis. E aí nós tivemos a ideia, assim, eu e o meu irmão, que é o Homem de Ferro, tivemos a ideia de começar a trabalhar em hospitais, assim como E voluntário. aí tá, quando vocês tiveram a ideia de fazer a festinha do Pietro, começou com todas as fantasias que estão aqui, não? Não. Começamos com o Homem-Aranha, porque ele gostava muito do Homem-Aranha, até hoje ele tem a roupa do Homem-Aranha. E começamos com o Homem de Ferro, a Batgirl, a Viúva Negra e o Hulk. Certo. E aí o E Capitão o Thor. América, né? O Thor também. Tá. E aí depois foram acrescentando mais fantasias. Sim. Inclusive a Manuela estava me falando nos bastidores que estão por vir mais personagens também, Sim, né? Então a estão por equipe vir. não para. Daqui a pouco vão ter aí uns 15 personagens, uma equipe maior ainda. Sim, se Deus quiser. Tá super confortável, o Hulk tá super confortável com a roupa dele. Então tá bem tranquilo. Então uma hora de programa vai ser bem de boa. Gente, dá uma trabalheira, né? Mas bem gratificante. Vocês estavam falando para mim do serviço voluntário, né? E da questão de às vezes chegar num ambiente que não é tão favorável, que não é tão tranquilo, né? Que o clima não é tão bom. Fazer festa infantil é alegria pura, né? A criançada com saúde, brincando e tal. Como foi visitar o hospital? A gente começou a nosso trabalho voluntário foi na APAE de Jaguaruna, em novembro, né? Foi o nosso primeiro trabalho voluntário. E depois fomos no fazer a visita ao Hospital de Caridade em Tubarão. E quando a gente chegou lá, nós fomos todos esse grupo aqui. E assim, quando a gente entrou assim na primeira No primeiro quarto da criança, a gente se deparou com uma criança toda queimada, tal, e assim foi um pouco assim chocante assim pra gente, né? Às vezes a gente fica assim meio Não sabe bem triste, como não, reagir, né? isso, não sabe muito bem como reagir. Mas depois assim, a gente vê como é gratificante, a gente tem esse sentimento assim de dar aquele momento de alegria para aquela criança que tá no hospital passando por um momento difícil, né? Com Então é. certeza. E os pais, com certeza, ficaram muito felizes, né? Sim, Porque mesmo muito. naquela situação tão difícil, elas tiveram um momento bem feliz, né? Sim. Porque as crianças imaginam que elas tenham assim muito amor por super-heróis, coisas assim, né? E acreditem que seja até de verdade algumas, né? Sim, imagina. Isso mesmo, sim. Mas Né? foi muito gratificante, assim, muito muito bom a nossa visita ao hospital, assim. A gente saiu muito bem, assim. Manu,
As fantasias, elas surgiram de onde? Assim, até tava perguntando porque eu fiquei bem curiosa, porque vejo assim que as fantasias são muito bem construídas, né? Bem costuradas, assim, algo que a gente não costuma ver, né? E aí tu me falasse que cada fantasia veio de um canto, né? Como é que funciona? Sim, aí veio fantasias de Recife, de Curitiba, da China, Belo Horizonte. Então veio de tudo De quanto é tudo canto, quanto foi assim. canto. E a Sim. ideia? Onde é que vocês viram essas fantasias? Onde é que vocês viram esse tipo de apresentação que aí deu a ideia para que vocês fizessem aqui na Jaguaruna? Sim, é assim, ó, eu comecei com a colônia de férias do ano passado, que eu abri a colônia de férias, e uma mãe de uma criança me pediu para fazer a animação do aniversário dele. Entendi. Isso aí, então foi aonde eu comecei a trabalhar com isso, sim. Não tinha essa ideia ainda de trabalhar com isso, assim, com a animação, né? Então, aí eu gosto de comprar as fantasias, assim, eu gosto de ser bem real, entende? Não, realmente é muito bem É feito assim. A muito gente bem que tá aqui feitas, vendo ao assim. vivo é muito bonito mesmo. É bem legal. E aí foram comprando as fantasias. Aí como eu tava conversando, né, a Lúcia é muito parecida com a personagem dela, né? Sim, vai E aí lançar o filme ainda, a né? gente vê que cada personagem já tem as características do seu super-herói, né? Isso. E aí eu tava questionando vocês, como foi essa escolha do pessoal, né? Como que vocês se reuniram? Foi assim, nós somos todos conhecidos já, amigos, comadre, amiga, tudo conhecidos assim, amigos de futebol. Então, assim, aí um foi dizendo, tipo, eu e meu irmão escolhemos assim os personagens. Ah, o fulano é parecido com personagem tal, vamos colocar ele, vamos convidar ele para fazer esse personagem. Ele aceitou, sabe? Ah, então assim, ainda estamos escolhendo assim mais personagens, né? E aí foi fechando com as características, foi Isso ficando bonito, foi é. ficando A gente parecido. viu a Capitã Marvel agora lançar o filme ali, que é loira. Vai lançar ainda. Não pode pintar o cabelo, Lucy. Não, Não, não não pode. pode. A Viúva Negra é ruiva. Ah, então tem tudo. Ah, tem toda uma Sim, característica. Então, enquanto vocês estiverem fazendo a personagem, não tem essa de ir pro salão e de repente mudar o visual. não pode. Não pode mais mudar o visual. Não. Lucy, conta pra gente como é que vocês se apresentam nas festas? Como é que é a entrada desses personagens todos? É assim, ó, nas festas a gente se apresenta um por um, né? A gente faz um textinho ali de cada personagem, como que aquele personagem foi criado, coisa assim, né? E daí na hora de chamar, a pessoa vai chamando um por um. Aí cada um vai se apresentando da forma do super-herói, né? Faz ali as poses do super-herói, tudo certinho. Aí Bem leva a legal. criançada à Ah, loucura. eles adoram. As crianças, os adultos também. A gente faz um show pirotécnico bem legal com fogos, luzes Ah, também. então tem um monte de efeito especial, Sim. então. É para ficar bem legal a festa. Que legal. E até a gente estava comentando, né, do encantamento dos adultos, né? Eu não imaginava que fosse até mais do que com as crianças, né? Ah, eles gostam bem mais, quase mais do que as crianças ainda. Que as crianças estão tão entretidas lá brincando que, ai, o super-herói legal tal, e esquecem, né? E o adulto, ele quer bater foto, ele quer estar tá perto. Mas tem um momento da festa, então tá. A festa começa e vocês não estão lá. Vocês são uma surpresa, vocês chegam depois. Isso, ninguém Chegam espera pela gente, a depois. gente chega chegando, né? Ah, ninguém, Ninguém ninguém, ninguém também espera, sabe, é uma não, ninguém surpresa. sabe, é uma surpresa para todo E mundo. aí tem um momento que vocês fazem a apresentação com os efeitos especiais e depois disso, então, tem a parte fotografia. A pessoa pode escolher o super-herói que ela mais gosta e bater foto com o grupo todo. Isso, tem a parte da fotografia. Bem legal. Que legal. Interessante que chama atenção tanto das meninas quanto dos meninos, né? Porque os super-heróis foram muito bem escolhidos, né? Com várias características diferentes para agradar todo mundo, né? Sim, tem gosto para todos. E um momento bem marcante, assim. Tem momentos assim que vocês ficam felizes com a reação das crianças, ou no hospital que vocês ficaram mais tristes, né? Porque a gente não pode fazer, às vezes,
alguma coisa para ajudar, né? Nas festas, normalmente toda festa é meio parecida ou tem aquela festa assim que o agito é um pouco maior e aí fica mais fácil trabalhar com as crianças? Depende muito do número de criança que está na festa, né? Se tiver, quanto mais criança, maior o agito. Mas é bem legal, assim, bem bom mesmo. Que bom. E a escolha dos personagens, a gente já foi pelas características, né? E como que as pessoas fazem para contratar vocês? Porque quando vocês vieram, eu até imaginei que fosse a apresentação, não sabia do trabalho voluntário. Achei muito interessante, assim, a questão do trabalho voluntário. E aí as pessoas também podem contratar, então, vocês para as festas, né? Sim. E conversa com qual personagem? Conversa comigo ou com o Homem de Ferro ali, o Mario, né? Uhum. E fase para contratar a gente isso. É pelo número 999-281699, uhum. Pelo WhatsApp, pelo Facebook Diver Kids Animações, uhum. Ou pelo Instagram também. Também Diver Kids Animações. Animações. Sim. E aí vocês têm foto do Sim, evento. Bastante, né? E o Marlon gosta tanto de festa que quando ele não tá fotografando, ele tá de herói. Tá de herói, né? A pessoa gosta de festa, gosta de um docinho. Nós vivemos de eventos. Ele tem que estar em tudo quanto é festa. Sim. Se ele não tá, ele vai de super-herói, ele dá um jeito, ele tá ali mascarado para as pessoas não verem que é ele. Ele tem que estar na festa. A nossa família já tem um histórico de festas. Gosta de festa. É. Gosta de festa. Já trabalhamos com filmagens já faz anos, né? Começou pelo meu pai, que ele trabalhava com filmagem lá em Florianópolis. Depois viemos pra cá, começando a trabalhar com filmagem, foto. Ah, já vem, telão, já vem da família, já vem do sangue, então. Não, sim, não tem como fugir. É. Que bom. E tá, a gente só tá falando das crianças que amam vocês, né? Das crianças do hospital, as crianças das festas, as crianças que amam vocês. Já teve alguma criança que ficou com medo? Já. Do que Hulk, chorou. Principalmente. Não. De ter que tirar o Hulk de perto porque ela ficou com medo? O Hulk é porque ele é grandinho, assim, né? Meio que dá uma assustada, mas às vezes então tem criança tem que esse já... problema de às vezes chegar na festa, sim, e a criança não se agradar de jeito nenhum. Sim, não. Às vezes tem criança que tem medo, mas depois que coloca a mão, assim, que... Aí depois vai perdendo medo, né? Porque as maiorzinhas até entendem, entende, né? Mas os pequenininhos às vezes não estão entendendo nada, né? E tem criança nada, pequenininha, né? Bebezinha que adora, que quer pular em cima do Hulk. Certo, eu penso, o que é esse cara todo verde, né? Certo, eu acho estranho. Mas que legal, vocês animam festas de tudo quanto é idade, né? Sim. Porque como não é só para as crianças, para os pais também, né? Sim, animamos. E festa infantil tem tudo quanto é idade também, né? Misturado. Sim. Isso mesmo. Agora no domingo passado, né, a gente realizou a balada Kids, a primeira balada Kids nossa, também, que ficou show de bola. Como é que funciona? Nós levamos os efeitos de luz, bolha de sabão, fumaça, uhum, tudo, né? Para uma festa para adultos, assim? Balada Kids. Como é que balada funciona? Balada para criança. A gente leva música de criança e tal, a criança escolhe a playlist ali, né? Entendi. E a gente leva som, luzes, fumaça... E foi feito em qual lugar, o lugar, Manuele? No espaço Idealize Festa. Ah, foi feito ali na Idealize, então. Isso. Não uma festa de uma criança, mas uma... Não, foi uma festa de aniversário de uma criança ali, que foi realizada ali na Idealize. Ah, e aí teve uma balada... Ah, entendi. Isso. Ficou bem legal também. Entendi. Isso. Que interessante. E aí é diferente da apresentação que vocês estavam fazendo. Essa balada já é uma outra ideia. Isso. É uma outra ideia também, né? Pra gente realizar. É bem legal, assim. As crianças adoraram. Ai, que legal. Que legal. E agora a agenda de vocês? Tem alguma festa agora por agora? Nossa lista em janeiro já... Teve bastante festa, né? E fevereiro também, temos mais umas 3 festas. Março já tá a agenda lotada para todo fim de semana. E é um trabalho que não tem muito data, né? Não é muito final de ano, nem muito começo de ano, não. Porque tem aniversário... aniversário, né? Direto agora. Aniversário nos dias mais quentes. Aniversário nos dias mais frios, porque é aniversário o ano inteiro, a criançada, sim, né?
Então, e de repente pode até cair numa mesma data, uma coisa assim, porque não tem como prever, né? Isso. Mas imagino que agora, no verãozinho, as fantasiolas, elas sejam um pouco agoniadas. São. Eu tô com dó, eu tô com dó do Hulk. A maioria é peluciada por dentro, né? Essa aqui também é peluciada, do Capitão América. É, porque elas têm toda uma estrutura, a né? A do Hulk é cheia de espuma por dentro. É com espuma. É. E aí elas são todas bem estruturadas, bem costuradas. A gente pode ver assim que a fantasia é muito bonita. Sim, e aí imagino que também o calor da fantasia, é bem né? quente, é. Bem quente. Uma festa assim num verão bem quente é. Um verãozinho assim de janeiro, como está dando. Sim. E meninas, a festa ela dura em torno de quantas horas que vocês ficam na festa assim? É, depende, assim, depende do pacote, da pessoa que a pessoa pede, 2 horas, 2 horas e meia, 3 horas, normalmente a gente fica 3 horas, né, pra fazer, a gente faz, tanto quanto herói, quanto de princesa, fizemos recepção, fizemos brincadeiras com as crianças, né, fizemos os parabéns animado, e então pintura tem esse artística. Parabéns. Ah, vocês fazem pintura artística, sim, fazem animação também. Sim. Então, durante a festa, né? Ou a maior parte do tempo e foto e, né, e brincar com as crianças, mas vocês também têm esse tempo com elas, então, isso, de pintura, temos. De animação, de festa nós, mesmo. As mulheres, né? Aqui aí. Nós vamos de palhaça, depende do tema, né? A gente vai de palhaça, de mágica, de domingo. Sábado agora a gente foi de marinheiras. Ah, então tem várias outras fantasias, sim, também que vocês colocam. Sim. Que temos. Legal. Tá chegando agora o cosplay do Mickey e da Minnie, muito lindas. Ai, que fofo. Bem pedidas. Bem legal. Era o que também tinha dúvida, porque às vezes assim, né? Normalmente os super-heróis são mais pedidos pelos meninos, né? Sim. As meninas, elas tendem a puxar mais pelas princesas. É, princesas, Minnie. A Minnie. É. Né, a parte de mágica também deve ser muito isso. Bonito, né? Tanto pra menino quanto cachorro pra menina. Cachorro da Patrulha Canina, os cachorros da Patrulha Canina também. Ah, vocês têm a fantasia dos cachorrinhos. Isso. Que temos. Legal. Ao todo, são quantas fantasias, Manu? Ao todo... Pelas que tu aqui falou, já passou de 20, né? Passa. Passa de 20? É. Os cosplay, não, mas temos a fantasia que já passa de 20, né? Fantasias, porque tem fantasias que são mais elaboradas, isso, né? Isso, é. Com mais espuma, eu imagino que o Mickey e a Minnie também sejam tão, sim, tão grandes quanto, quanto o Hulk, Mickey, né? E a Minnie também, é um cosplay, assim, bem real. Bem, bem lindos com mesmo. Com a cabeça, assim, de espuma, imagina. Sim. Isso. Nossa, que legal. Isso. A Mônica e Cebolinha. A Mônica. Isso. A Mônica, ela nunca sai de moda, né? Como diz outra. Porque parece assim que é tão atual, né? Sim. A criançada gosta bastante, é bem, né? Assim, tradicional, né? Ali porque, o Mickey e a Minnie nunca saem de moda. A Minnie e o Mickey já faz muito, muito tempo que estão... Né, que a gente nós vê os desenhos. Nós temos a Fera também. A Fera, a Bela e a Fera. Nós fomos no shopping com a Bela e a Fera. Os heróis também, a gente também foi no shopping. Esqueci de dizer que a gente esteve no shopping. No Dia das Crianças. No Farol? No Farol Shopping, é. Aqui em Tubarão. Ai, agora que em março também nós vamos ter. É, que legal. Um evento também de 3 dias no Farol Shopping. Dia 8, 9 e 10 de março. Que legal. E lá vocês fazem a animação, pintura, atendimento à criança? É. O que vocês fazem na apresentação do shopping? Na última apresentação do shopping, foi no Dia das Crianças, bem no Dia das Crianças. Uhum. E nós ficamos lá ficamos andando pelo shopping, assim. Mas não dá muito tempo de andar, assim, porque tava lotado, assim, o shopping, né? Uhum. Então, muita gente... Causando estranhamento, imagina. Em cada esquina do shopping tinha um herói lá. Foi bem legal também. Que engraçado. E em algum momento dá, assim, uma timidez? Não. No início, quando a gente começou a trabalhar com a animação, deu uma certa timidez, assim, por não estar acostumado. Uhum. Né? Por causar estranhamento, né? Às vezes as pessoas olharem, assim, o que que ela tá fazendo de super-herói, né? E chama muito atenção pra gente, né? Tipo, todo mundo quer bater foto, todo mundo quer,
quer chegar perto tal, e a gente chama muita atenção. Então, nas primeiras vezes que a gente foi se apresentar, assim, deu uma certa timidez. Agora já Mas é estamos uma coisa acostumados. também que vai acostumando, né? O É. aglomero, as pessoas querendo bater foto, deve ser muito gostoso, né? E Sim. no início é toda a timidez, assim, a insegurança vai embora, É, né? é. Vai embora. Sorte de artista, né? Porque é muito diferente também a fazer a festa infantil que tu foi contratada e tal, e aí todo mundo já, quando tu entra e faz a apresentação ali, todo mundo sabe que tu tá ali, né? Sim. E no shopping as pessoas encontram contigo no shopping. E Sim. aí dá aquela timidez de como é que a pessoa vai reagir, né? Sim, Mas isso. imagino que seja uma surpresa muito boa, né? Ai, muito bom. Porque as pessoas As pessoas ficam Quanto muito felizes aí, Natal, principalmente os adultos é lindo também. Natal no shopping com as pessoas É. fantasiadas, né? Dia das Crianças com super-herói, tem tudo a Ah, é ver, né? tudo Deve a ser ver. muito legal. Tudo a ver, é. E agora em março nós vamos de novo fazer evento de 3 dias lá no Farol Shopping. Ah, que Aí nós legal, vamos levar o Manu. nosso personagem todos, assim. Nós vamos revezar, né? Uma hora vai ficar Mônica Cebolinha, outra hora vai ficar Porque Minnie. nem todo evento vai todo mundo, né? Tipo a Bela e a Fera, a Mônica e o Cebolinha. Tem vezes que não precisa de todos os oito na festa. Não, não. Depende muito do evento, se ele é voltado para o super-herói, se ele é voltado para um outro personagem. E Isso. aí vocês vão se adaptando conforme a festa, Isso. né? Isso, normalmente vai mais é nós três aqui, as mulheres, né? Os homens vai mais é quando vai os super-heróis mesmo, né? É. Bota eles de Mickey. Bota eles de Também, vamos Cebolinha. botar também. Só querem ser super-heróis. É. E não tem nenhuma mãe criativa que pede um super-herói lá que não é um assim muito comum ou que quer um Ah, personagem. Ah, eu quero que venham aqui na minha festa 15 Minions. Eu quero para amanhã. Não tem assim umas mães malucas assim querendo personagem Pra diferente? última hora tem, também tem. Tem bastante gente que Porque tem toda pede. uma preparação, né? Então não dá para eu Sim. querer uma festa com o Gru e os Minions todos para amanhã, né? É, não tem condições, aí tem que ser bem antecipado, Bem né? antecipado para que possa Isso. dar uma organizada, para que peça fantasia, né? Até teve agora essa última festa que a gente fechou, a mãe queria o Homem-Formiga. Homem-Formiga é um personagem que a maioria não sabe quem é, né? E ela quis esse Homem-Formiga, então até a gente tá mandando trazer esse Homem-Formiga só pra ela. Porque o filho deve ser apaixonado por esse herói, né? Mesmo que as outras crianças, que a gente às vezes não sabe que super-herói é, mas é pro filho certo vai fazer uma diferença danada, Ah, né? imagina, né? Com certeza. E a mãe vai querer agradar o filho, né? Vai querer fazer no super-herói que ele quer, né? E tem gente que tem, né? Tem criança que tem um gosto diferente, né? Então, ah, às vezes tem um monte de personagem mais famoso, mas ah, eu gosto daquele ali que não é tão conhecido, né? E personagem tem um monte, né? Tem um monte de tipo, um monte de estilo, né? Se for para montar mesmo de personagem, tem mais de 50, né? Ah, isso sim, né? Aí, mas a gente tá tentando assim comprar mais os que são assim mais tradicionais, né? Da Mais Disney, mais conhecidos, é. conhecidos, é, porque também não dá pra ter tudo, né? É. E também não dá para às vezes comprar um monte de fantasia de herói mais desconhecido, né? E aí a pessoa vai sentir falta dos que ela tá mais Isso. acostumada, né? Porque todo Isso. mundo que olha para ele sabe que é o Hulk, né? Pelo menos a minha Isso. geração sabe. Né? Todo mundo olha para os personagens e já tem uma noção de que personagem que eles são, né? E se é um Sim. personagem desconhecido, como tem personagem que às vezes é só uma característica muito pequena na roupa, e aí a pessoa vai ficar na dúvida, né? Bah, mas quem é esse personagem, né? Então eu vejo que todos eles são muito característicos, assim, né? É o Homem de Ferro, né? Homem de Homem de Ferro, ferro. toda essa estrutura, essa lataria, de longe já dá para saber. A luz eu adorei, né? A luz dele eu Não, adorei. não tem Não falta de sai luz. voando, não estraga nosso cenário, que não tem problema nenhum vocês estarem aqui. O Hulk, quando ele ficar nervoso dentro dessa fantasia, é capaz de ele levantar esse sofá e jogar nós longe. Sim. E eu até tava comentando com a Vanderleia, tava até comentando
que as pessoas, a gente acabou na correria do dia, acabou não anunciando que ia ser vocês. Mas imagino que as pessoas vão passar o dedo lá na tela do celular, lá passar pelo Facebook, vão voltar, já porque tá vai muito chamar colorido. Atenção. Tá muito colorido hoje, então não tem como não chamar atenção, não tem Sim, como não assistir não tem o programa como não assistir, hoje. É verdade. E é isso bacana do trabalho de vocês, é que chama muito a atenção. Chama atenção, né? É. Então é um trabalho que tu fez uma festa duas, ou a Jaguaruna inteira ficou sabendo, porque olha a foto e aí reconhece vocês, e é uma coisa que chama muito a atenção, é colorido, é divertido, e aí chama muito a atenção, né? Isso. E as crianças devem incomodar horrores a mãe e o pai, não, mas a festa do fulano tinha. O super-herói. Ah, é. Sempre tem. O público de vocês. Sempre tem. Né? Eles ficam pedindo, ah, eu vou pedir pra minha mãe trazer o Hulk pra minha festa, eu vou pedir pra minha mãe trazer os personagens pra minha festa também. É. Às vezes dá uma dosinha, né? Porque, né? É. Imagina, fica esperando, né? Porque a festa com essa diversão toda e pintura e tal, chama a atenção, né? Chama a atenção. É muito e por bom. Mais simples que seja a festa, ela tá voltada pro divertimento da criança, né? Sim. E já criança... dá outro toque, assim. É. Quando tu chega numa festa que tem um personagem do tema da festa, já dá outro toque, sabe? Já fica outra coisa. As pessoas já chegam até rindo, ai, que legal! Né? Já diz assim, ai, que novo, né? É. Porque é um tipo de trabalho que aqui a gente não via muito. Isso, né? É. Um nicho de trabalho, assim, que eu não tinha visto. Isso. Tanto é que quando a Wanderleia falou dos super-heróis e tal, eu tinha visto umas fotos da Lucy, muito bonita, inclusive. Né? Com efeitos especiais na foto, uma heroína, ai, né? Muito linda, né? E aí eu tinha visto as fotos, aí quando ela falou, ai, Diver Kids e tal, e eu fui olhar as fotos, eu achei muito bacana, assim. Porque nunca tinha visto nada nem parecido. A gente vê as princesas, os personagens menores, mas assim, super-heróis, assim, tão bem montados, assim, eu não tinha visto ainda. É. Muito, muito legal. Vocês estão de parabéns. É um trabalho muito incrível. Muito obrigada. Muito obrigada. Meninas, eu quero agradecer muito a presença de vocês, os meninos aí. Eu quero agradecer muito a presença. Nós que agradecemos, né? Quero agradecer a presença aí de todos vocês. Desejar muito sucesso no trabalho de vocês. E quero que vocês saibam que vocês trazem muita alegria, e assim, ó, por ser festa eu já admirava, e serviço voluntário então, gente, vocês não sabem a diferença que vocês fazem no mundo. Obrigada. E agradecer muito, dizer que o programa ele tá de portas abertas, então cada personagem novo, Manu, tu traz. Sim, tá? Pode que deixar. A gente vai tentar aumentar o cenário pra não ter que dá esconder um jeito, os personagens, né? Desse jeito, a gente vai tentar um aumentar, jeito. Vamos arranjar um galpão pra botar todos os teus personagens. Ah, tu traz, então tá. Aí tu traz a Mônica. Sim. Com o Cebolinha, aí tu traz a menina, o Mickey, tu traz todos pode os personagens. Deixar, gente. Arranja gente aí com características bem parecidas com o personagem, bota a roupinha e traz. Tá. Traz que a gente faz uma apresentação em todo mundo. Então tá. Também agradecemos por você ter convidado a gente, tá? Dar o espaço aqui pra gente também falar, bom, divulgar o nosso bom. Trabalho. Obrigada. Tá? Muito obrigada também. Obrigada, foram muito bem comentados quando a Wanderleia convidou e falou, ó, Sheila, vai vir personagens assim, assim, assim. Eu fiquei muito contente, porque dá muita diferença também pro nosso programa trazer gente da cidade que tá fazendo a diferença. Sim, valorizar, né? Nosso pessoal. Verdade. De Jaguaruna, né, que a gente também tem muito orgulho de, né, de tá, de fazer parte da cidade de Jaguaruna e fazer esse tipo de trabalho, que também é... E o pessoal de Jaguaruna também, assim, dão muito valor pra gente, né? Conhecer o trabalho de vocês ainda isso, mais, né? É. Então, quanto mais a gente divulgar, por mais que estão em todas as festas e as pessoas conhecem, né? Mas aparecer no programa já é mais também, mais isso. Uma divulgada no trabalho. Isso fica mesmo. Muito bonitinho, né? E a gente fica muito contente que vocês façam isso de forma tão íntegra, tão divertida, tão bem feita, né? E serem da Jaguaruna. Porque o nosso programa, o intuito dele é trazer mulheres que fazem a diferença, não só mulheres, mas grupos que fazem a diferença, né? Sim. Essa questão do empreendedorismo, de a gente ser pessoas que também ajudam o próximo. Sim. De a gente fazer a diferença mesmo. Ilustríssimas são pessoas ilustres, né? Isso. E o conceito de ilustre são pessoas notáveis e cheias de luz. Isso. Então, vocês foram convidados porque vocês são cheios de luz e são notáveis. Obrigada. Obrigada, gente. Obrigada mesmo. Eu quero agradecer agora aos nossos patrocinadores, Nilton Corretor, Jardel Fernandes, Funcional Fit, Florence, Bruna Ramos, Sheila Beach, Sunset, Vice-versa,
Estação Jeans, Pimenta Rosa, Pra Que Nome, Audácia e Amei Denim. A roupa que eu tô usando, bem divertida hoje, né, por conta dos personagens também, é lá da Estação Jeans. Aí eu vim bem menina hoje. Eu vim combinando com o Hulk aqui. É, gente, essa blusa, essa jardineirinha aqui, são lá da Estação Jeans. E essa pulseira bem colorida aqui, com o anelzinho em ônix, o brinquinho, o colar em vermelho, são lá da minha marca de acessórios, o Sheila Beach. Agradecer muito, muito, muito vocês. Tenham uma semana abençoada e estejam com a gente na segunda-feira, que vai ser muito divertido, com certeza. Um abraço, uma boa noite.